Aqui tá, deixa eu tá pondo aqui no sobrevivência aqui, só para não tá mostrando direito para vocês. Quando você inicia, você vai precisar fazer esses itens aqui, tá vendo? Você vai ganhar aqui um modo guerra e o um modo história. Você pode escolher. Nossa, cara, pera aí, deixa eu sair daqui. Tem o modo guerra e o modo história, que você vai ter que escolher entre um dos dois, tá? Pera aí. No modo guerra aqui você tem um escudo do Capitão América, né? Não sei porquê, mas eu vou estar escolhendo aqui o modo história, tá? Você clica e segura, deixa eu ver aqui. Ou é shift, cara, eu não lembro. Pera, você fica no shift, clica seguro. Pera, eu acho que tá bugado, tá? Porque sempre dá aquele lagzinho, pronto. Aí beleza, no modo história aqui você escolhe qual personagem você quer ser, tá? Eu vou escolher aqui o Android 17. Android 17, eu vou gravar aqui mesmo, tá? Eu mudei a shade aqui, porque a outra tava muito ruim. Beleza, peguei aqui o Android 17, o que que eu vou fazer? Eu acho que clica, né, seguro, deixa eu ficar aqui no shift. Não, você fica no shift, tá? Pra equipar uns modos. E beleza, pois isso daí você pode ver que você vai ganhar vários efeitos ali, ó, ali do lado. E é basicamente isso, né? Modo guerra é tipo você fazer guerra, essas coisas, tá? Assim ficou meio escuro, tá? Quando você entra aqui no inventário e volta, mas isso daqui é por causa da shader, tá? Não tem nada a ver com o addon, não. Mas agora aqui, né, no addon, o mais da hora aqui nesse addon, cara, é os itens, cara. Deixa eu passar aqui pra baixo, tá? Pra não tá mostrando tudo pra vocês aqui. Os modos, beleza, deixa eu voltar aqui um pouco. Como vocês podem ver, olha o tanto de spawn que tem aqui, cara. Só de spawn, pera aí. Olha, pera aí, começa aqui, beleza. Começa aqui, olha isso aqui. Tanto de spawn que tem aqui, cara. Muita coisa mesmo, olha. Cara, tem muita coisa nesse addon, cara. Deixa eu passar aqui um pouco mais pra baixo, pronto. Aqui começa os modos, olha isso, cara. Olha isso. Me diz aí, isso aqui não tem, olha, isso aqui é só itens. Não é modos, o modo é aquele ali, do cabelo, essas coisas. Olha isso, olha modos, modos, isso aqui são modos, olha, olha isso, mais spawns, mais itens, mais modos, isso aqui são as missões, cara, são as missões aqui, tá, tem muita coisa mesmo, cara, não dá pra estar mostrando isso aqui tudo em um vídeo, eu vou estar mostrando aqui só os mais da hora aqui pra vocês, tá, que eu vi, né, porque eu não vi tudo, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, tá? Eu só vou pegar aqui e já eu volto com vocês. Outra coisa também que eu esqueci de falar pra vocês, que vai ter esses NPCs, tá? Que vai vender as coisas aí pra vocês. Aqui temos aqui o... Esses aqui, cara, todos eles vão estar vendendo alguma coisa, vai estar dropando aqui essas coisas aí pra vocês, tá? Mas aqui, como eu ia dizendo, eu já peguei aqui os itens aqui, agora que eu vou estar mostrando pra vocês, certo? Você fica no shift pra equipar, olha isso aqui, como é que fica, fica muito da hora, tem esse outro aqui. Vocês só vão lendo aí, cara, porque eu não vou ficar falando aí, porque vocês já sabem o nome dos modos, tá? Porque senão vai demorar muito. Esse aqui é o Broly, cara. O Broly, esse daqui é muito da hora, o Broly. Olha. Esse aqui é muito engraçado, cara. Porque esse aqui é tipo um... Esqueci o nome disso, cara. Mas esse daqui é o Super Saiyajin 100. Eu acho que ele só fez zoando mesmo esse modo aqui, né? Mas ficou bem da hora aí. Olha de costas, olha os cabelos dele, cara. Beleza. Esse daqui é muito da hora. Ficou esse outro aqui. Broly Super Saiyajin, né? Agora aqui eu vou mostrar mais pra vocês. Eu voltei aqui, cara, tá começando a chover aqui, então pode fazer um pouquinho de barulho aí. Mas eu vou estar deixando um timelapse aí pra vocês verem, tá? Aqui temos o... Esse aqui foi o que eu achei bem da hora, que o Vegeta, essas coisas, olha. Esse aqui tá... Oh, cara, já coisou mais... É muito da hora também, tem esses aqui. Tem vários modos que eu não sei o que é, tá? Mas agora que eu vou estar deixando um timelapse pra vocês verem os itens, tá? Porque tá começando a chover. E eu não vou estar conseguindo falar mais direito, tá? Vai ficar muito barulho aí. Então fiquem com a time lapse, né?